É, a segunda-feira começou com tudo, hein? Que final de semana intenso! A gente já trouxe algumas informações de forma geral e agora você acompanha o cenário policial. É tudo aquilo que você precisa saber para ter uma segunda-feira de muita informação com esse time VIP de parceiros que está sendo destacado aqui na nossa tela interativa. E eu lembro sempre, né? O cenário do crime está sendo muito intenso na nossa região. Bom, já olhou aqui? Tem muita coisa bacana para você. Os nossos patrocinadores com ofertas especiais. O mês de abril começou com tudo. Com tudo, por exemplo, lá na Páscoa Segura da Duff Pneus. Você passa por lá e tem opções ótimas. Visite o escritório de Tijucas, Grupo Energiluz. Josias está por lá para bem te atender. E olha também Laboratórios Hoffmann, você e sua família muito bem seguro. E a Manecar Veículos tem ótimas opções para você, sua família, para os casais, para todos que desejam trocar de carro. Se você trocar de carro, comprar um carro novo, tem que passar e deixar o seu tanque cheio no Posto Chiquinho. Como tem combustível de qualidade. E ó, eu falo mais, hein? Para quem ainda não passou no Posto Chiquinho, dá uma passadinha por lá, porque você vai encontrar a conveniência toda moderna, diferente do que vocês estavam acostumados. Passe por lá, tem muita coisa boa. Enquanto isso, ó, o time VIP de parceiros está mostrando, está sendo mostrado aqui atrás para justamente você ir para os melhores lugares e ter as melhores oportunidades. Vamos agora trazer as principais notícias. A gente selecionou algumas delas, cenário policial em destaque. E a gente já começa falando desse pessoal que gosta de fazer uma festinha, mas eles acabam aí se dando muito mal por decorrência das pessoas estarem atentas a tudo aquilo que acontece na nossa região, os policiais, os seguranças e outras coisas. Essas imagens que vocês estão vendo aí foi justamente do momento em que um homem foi preso. Sabe como? Ele foi flagrado pela equipe de segurança de um supermercado tentando furtar uma garrafa de uísque. Imagina só esta situação. Acabou se dando mal. A gente tem trazido constantemente notícias neste nível para que as pessoas possam entender. Alguns aproveitam da situação, alguns tentam aí fazer, cometer esses pequenos delitos, esses furtos, mas acabam se dando mal. A gente também sempre diz que os supermercados, os comércios em si estão cada vez mais sendo monitorados. Então, é muito difícil hoje os criminosos saírem de uma situação como essa. Os proprietários estão, ó, de olho, bem atentos a tudo que acontece na nossa região. E isso aconteceu no município de Porto Belo. A notícia já está em destaque na nossa página, no vipsocial.com.br. Nós vamos falar de um caso sério agora. Repercutiu muito. Acho que desde ontem não se fala em outro assunto a não ser de um fotógrafo que já atuou no município de Tijucas, que foi denunciado. Muitos crimes estão sendo imputados a este fotógrafo. A notícia já está no nosso site destacado, ó. Já atuou em Tijucas, hein, gente? Casos de assédio sexual. Casos bastante complicado. Este fotógrafo, ele atua neste mercado há pelo menos 20 ou quase 30 anos. Então, é bastante conhecido. Itapema, Porto Belo, Tijucas, Balneário Camboriú, São João Batista, muitas pessoas conhecem esse fotógrafo. É claro que a gente não pode divulgar o nome dele. Já muitas pessoas ligaram para o VIP Social perguntando sobre quem era e tudo mais. A gente, infelizmente, não pode divulgar detalhes. E nesta informação também a gente continua repercutindo, mas sem dar a informação de quem é este fotógrafo. Mas só para vocês terem uma ideia, hoje pela manhã nós conversamos com um advogado, doutor Luiz Ricardo Flores. Ele deu mais detalhes ou explicou que tipo de pena este homem pode pegar, este fotógrafo pode pegar.
Pelo que foi denunciado, existe uma série de crimes que ele pode responder, né? Dependendo da idade das crianças, tudo das vítimas, né? Ele pode responder por pedofilia, por uma série de crimes, importunação sexual, né? E esses crimes, eles são é feita a investigação pela delegacia, né? A delegacia encaminha, existindo os indícios ali do cometimento do crime, a delegacia encaminha para o Ministério Público. O Ministério Público, ele dá andamento, né? Ele oferece a denúncia. Existindo realmente os elementos ali, ele oferece a denúncia e o processo segue. Ali, dependendo das características do crime, existe penas ali de partindo de 6 anos até 15 anos, né? E também varia a quantidade de crimes, efetivamente, de vítimas, né? Que as penas elas podem ser somadas dependendo da quantidade de vítimas que forem apuradas ali pela delegacia e pelo próprio Ministério Público. Por se tratar de menores, existe uma legislação até específica, né? E a pena é relativamente bem mais alta do que se fosse contra só uma pessoa adulta, né? Então, por exemplo, crime de pedofilia, ela é previsto no estatuto, se tiver envolvimento de crianças ou adolescentes, a pena ela vai de 8 a 15 anos, é uma pena bem, bem alta, né? Então, como foi dito ali, dependendo da quantidade de vezes que isso aconteceu, a quantidade de vítimas, dependendo das características em si, a pena ela vai sendo somada e vai chegar uma pena bem alta, né? Em casos como estes, qual é a orientação para as mães? A primeira coisa a gente sempre fala assim, né? É desconfiar, né? Quando as coisas muito fáceis assim, a gente tem que ficar com um pouco de pé atrás. E tomando conhecimento de algum fato desse, é procurar a delegacia, procurar o conselho tutelar, que eles vão dar os encaminhamentos corretos ali, né? Esse é o principal que deve ser feito, né? Continue procurando a delegacia. A delegacia vai fazer o encaminhamento. Se o processo já tiver em trâmite, ou já tiver com o Ministério Público, eles vão agregando todos esses novos fatos, né? É importante procure a delegacia, que é o delegado responsável, ele dá o devido encaminhamento aos casos. Doutor Luiz Ricardo Flores explicou para a gente então sobre esta situação. E hoje também pela manhã a gente conversou de forma remota com uma fotógrafa do município de Tijucas, Késia Liberato. A gente sabe que qualquer tipo de escândalo que envolve qualquer profissão repercute muito e de forma negativa, né? Ou seja, compromete o trabalho daquele que leva a sério. Infelizmente, é o mal que a gente ainda vive. Alguém fez algo ruim, complica toda a situação daqueles outros que estão trabalhando, lutando, buscando, tentando o seu espaço no mercado, que está cada vez mais competitivo. E a Késia falou dessa situação, porque, como a gente disse no início, é um fotógrafo que já atuou no município de Tijucas. Ou seja, como ele passou por aqui, os fotógrafos aqui também têm, de certa forma, uma mancha agora no currículo por conta de situações como estas. E aí a Késia falou disso, até mesmo se explicou em suas próprias redes sociais. Acompanhe. Nos pegas de surpresa, né? Até o meu posicionamento ali na minha rede social foi devido a esse fato. Eu vim acompanhando esse caso, mas quando eu vi alguns comentários generalizando a profissão fotógrafo, foi isso que fez eu ter o meu posicionamento, além de todo o acontecido com as vítimas, né? Pegou eu de surpresa, porque eu não imaginava que talvez ouviria algumas pessoas generalizando. Eu pensei, ah, é um caso isolado com ele, com o ramo dele, né, que é agenciamento de modelos, fotos de modelo, não vai atingir o nosso, que seria talvez a gente fotógrafos de casamento, né, evento. Pensei, ah, ele lá no mundo dele, a gente no nosso. Mas a partir do momento que eu vi esses comentários generalizando, foi onde eu resolvi me posicionar, porque foi onde eu realmente mais me peguei surpresa, né? Então eu pensei, vou defender a minha causa. A gente pode perceber ali muitas mães, muitos relatos assim, bem fortes, bem impactantes. Você que trabalha com esse público, trabalha com as mães, trabalha também com mulheres, isso repercute muito negativamente, né? Sim, até eu como mãe, né, eu tenho uma enteada de 13 anos, a minha menina, a Isadora, eu fico pensando, né, e se fosse comigo? Então, eu fico até pensando a justiça, será que está fazendo alguma coisa perante isso? Como é que tá esses casos? E deixo até como um alerta para essas mães, até para as pessoas que pensam em contratar um fotógrafo para
fazer fotos da sua menina para mandar para agências de modelo e tomem cuidado, analisem bem, vão atrás de informações, pesquisem, não contratem ou por fama, ou porque é conhecido, ou porque está há mais de 20 anos no ramo, como é o caso, né, da pessoa. Pesquisem bem, não botem os seus filhos ou deem os seus filhos assim para uma pessoa que você nem conhece. Quer dizer, essa notícia ainda pegou muita gente de surpresa aqui no Vale do Rio Tijucas, porque esse fotógrafo, a gente não cita nomes, mas esse fotógrafo já atuou aqui em alguns ensaios. Provavelmente algumas mães, ao verem isso, também vão procurar a delegacia. Então, soou realmente como uma surpresa gigantesca e faz com que vocês tenham que se posicionar, né? Sim, eu fiquei bem pensativa, sabe, Júnior, sobre me posicionar, mas eu tomei essa atitude porque a gente quer ver o bem da nossa classe, né, e não são todos que são assim, não são todos os fotógrafos, como eu tinha dito, né, eu vi comentários generalizando e não são todos assim. Por exemplo, trazendo para mim, há 8 anos a gente faz um trabalho com ética, seriedade, dia a dia, trabalhando muito para às vezes chegar uma pessoa dessa que não pensa no futuro, não pensa nas pessoas, não pensa que ele está destruindo sonhos, né? Quantas pessoas ali tiveram seus sonhos destruídos. Foi uma surpresa muito grande, apesar, Júnior, já é uma surpresa muito grande para muitos, mas eu desconfiava, sabe, pelo intuito e o estilo das fotos que eram feitas, o jeito das fotos, eu sempre estranhei muito. E o que está acontecendo agora, todas essas notícias, todos esses comentários, não me deixou tão surpresa pelo ver como era o estilo das fotos que ele fazia. Parecia que tinha algo estranho. Isso já é um comentário até meio pessoal meu, mas eu sempre achei algo muito estranho ali. Fotógrafa do município de Tijucas, Késia Liberato, inclusive nas redes sociais dela, ela se posicionou. Se você quiser lá também, pode pesquisar aí por Casal Liberato e aí lá tem mais informações. Tanto a Késia quanto o André se posicionaram em relação a este caso que aconteceu em Balneário Camboriú e a gente trouxe à tona justamente porque esse fotógrafo teve, de certa forma, muitos clientes no município de Tijucas e pode aumentar o número de vítimas. Olha, já são dezenas de pessoas que foram à delegacia de Balneário Camboriú para prestar queixa contra este fotógrafo. E aí tem vários crimes imputados, como o doutor Ricardo Luiz Flores, Luiz Ricardo Flores, trouxe para a gente e ele pode pegar aí uma pena, de certa forma, bem extensa. A gente também informou aí que as redes sociais deste fotógrafo foi desativada depois da informação e outros detalhes vão ser apurados e trazidos aqui dentro do Jornal VIP. Olha, no nosso site tem muitas outras informações, então tem tráfico de drogas, o Lucas falou agora há pouco também do caso do dentista que morreu em um acidente de trânsito. A gente vai trazer mais informações no nosso site, ou já está lá a matéria completa, e outros detalhes também do cenário policial, que tem esse time VIP de parceiros aqui, Duff Pneus, para você aproveitar as promoções de Páscoa. O Josias está lá para te atender. Energiluz, passe por lá, escritório em Tijucas, Laboratórios Hoffman, para você e sua família ter todo o cuidado necessário. Manecar Veículos e Consórcio, tem promoção premiada lá, hein, gente? E o Posto Chiquinho, com uma conveniência moderna, a partir de agora, para bem melhor atender o cliente VIP. Mais notícias policiais no site vipsocial.com.br. Nós voltamos amanhã com mais destaques deste cenário tão importante do Vale do Rio Tijucas.